Nipolândia Silva Bueno com muitas opções para você presentear nesse Natal. Quer ver brinquedo para começar? Vamos falar aqui, Cris. Cozinha? Cozinha Riva Chef para criançada brincar à vontade. R$39,80 cada. Já com micro-ondas embutido para criançada brincar à vontade. R$39,80. Agora, o piso superior aqui são 450 metros quadrados só de brinquedos, Cris. Só de brinquedos. Então você vem para cá, você vai comprar à vontade. Quer ver? Ó, facilitado. Forma de pagamento, Cris? Nas compras acima de R$30 em 2 vezes sem juros. E nas compras acima de R$80 em 3 vezes sem juros no cartão Visa, Mastercard e Dine. Ou um cheque para 45 dias. Ou chequinho facilitado. Quer ver? Ó, aparelho de jantar importado, 20 peças. Quanto? R$39,90. Esse aqui tá completão. É o aparelho de jantar, chá e café, 44 peças. Schmidt, são prato fundo, prato raso, prato sobremesa, saladeira, travessa. Xícaras de café e chá com pires. Com pires, por R$ 99. Custa só R$ 99. Quer ver um outro? Ó? Esse aqui também tem 44 peças, completinho. O detalhe aí são as cenas inglesas, certo? O baú que vai para presentear, o baú em madeira. R$ 128,90. R$ 128,90. São 44 peças, hein, gente? Na mesma composição que você passou agora, certo, Cris? Isso. E tem muito mais pra você presentear. Corre pra cá, Rua Silva Bueno, 2452, no Ipiranga. Esquina com a Comandante Taylor. Você pode vir pela Tancredo Neves, pode vir pela Via Anchieta também. É fácil você chegar. Estacionamento nos fundos da loja com a Rua Arroio. E informações nesse telefone aqui, fala. 6915-0990. 6915? 0990. É Nipolândia. Silva Bueno, vem pra cá.